processo do pó que vocês estão consumindo é esse aqui, ó. Escolher os grãos só madurinho do pé, só. Só os grãos madurinhos mesmo, ó. Segundo passo aí, ó. Jogar na bica pra separar os grãos que são do defeito. Café cai aqui, ó. Onde esses daqui, ó. Esses daqui que tá boiando é os que estão com defeito, que tá seco. E o bom mesmo tá no fundo. Esse aí é o top mesmo. Ele vai descendo. Vai lá em cima do carro, ó. Aí daqui vai pra estufa, ó. Pessoal, hoje é quinta-feira, estamos nos preparativos das entregas da Feira de Alegre e dos demais clientes que a gente atende lá. Na verdade, a mão na massa começa na quarta-feira, bem cedinho, a gente prepara a parte dos biscoitos, sal de ervas, aquelas coisas que a gente pode preparar para antecedentes. Então, aqui está prontinho. A gente lava lá fora, põe de molho aqui e depois faz um enxágue aqui. E aí fica ali na bancada, onde depois eu vou passar pela balança.